Muito bom dia, que prazer estar com você em mais um Bom Dia com Oração. Todos os dias, a partir das 6 da manhã, nós temos aqui uma postagem para você estar orando, clamando a Deus e vivendo um dia de vitória, vivendo um dia de expectativa. Se você ainda não segue o meu canal, por favor, se inscreva agora e avisa para todo mundo, para que mais pessoas participem dessa oração tão breve, diariamente. Começar o dia com Deus é uma grande chave de vitória. Muitas pessoas me perguntam, por que tanta coisa boa aconteceu na sua vida? Bem, primeiro é a bondade de Deus, é a misericórdia dEle, sem sombra de dúvida. Mas em segundo lugar, é você começar o dia clamando a Deus. Eu sempre fiz minha vida devocional pela manhã, buscando, querendo ouvir a voz de Deus pela manhã. Isso faz uma diferença incrível para cada decisão que a gente vai ter que tomar ao longo do dia. Hoje, eu quero pensar com você num texto muito conhecido que está em Marcos capítulo 11, versículo 24, que diz assim: portanto eu digo, tudo que vocês pedirem em oração, creiam que já o receberam e assim sucederá. Interessante, Jesus coloca presente, passado e futuro num versículo só. Ele vai declarar que, portanto, tudo que vocês pedirem hoje, creio que já o receberam no passado e assim sucederá no futuro. Qual é o grande segredo da resposta de oração? Qual é o grande segredo dos nossos pedidos serem atendidos pelo nosso Deus? O grande segredo é a gente pedir hoje na certeza de que já está decretado ontem. É a gente pedir hoje na certeza que é fato consumado. É pedir hoje entendendo que o Senhor já nos orientou para que orássemos isso hoje, clamássemos isso hoje. O nosso hoje está conectado com a vontade de Deus expressa em sua palavra ao longo da história. A gente está pedindo hoje o que o Senhor já decretou sobre nós, já liberou sobre nós. A maioria das coisas que você quer e que você sonha, na verdade, Deus sonha para você e quer te dar. Algumas coisas a gente quer e não tem nada a ver com aquilo que Deus quer nos dar. Por quê? Porque a gente às vezes é influenciado pelo mundo e começa a desejar o que o mundo oferece. Mas todas as vezes que você pede alguma coisa que a palavra de Deus te garante, você está orando a vontade de Deus. E a vontade de Deus já está expressa na sua palavra, declarando, olha, isso eu vou te dar se você cumprir essa condição. Vamos dar um exemplo para ficar mais prático? Crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo, tu e a tua casa. O Senhor já decretou no passado que o teu filho, que a tua filha, que teu marido, que a tua esposa, se não são convertidos ainda, se converterão. Você tem que orar hoje, crendo naquilo que foi decretado no passado, na palavra de Deus, porque lá na frente você vai ver essa conquista. Você não pode nem questionar. Tudo que a Bíblia te promete é direito teu. A Bíblia diz assim, eu vim para que tenham vida, e vida com abundância. Ah, que bonito, gente sofrendo. Ah, legal. Quando é um plano de Deus, tudo bem. Mas o plano de Deus é abundância. O sofrimento só é escada para a tua abundância. O sofrimento só é aprendizado para a tua abundância. Abundância, primeiramente, de vida com Deus. Abundância, primeiramente, na sua espiritualidade. E a partir daí, em todas as áreas da sua vida. O nosso Deus é grandioso em perdão, é grandioso em manifestação de amor e é grandioso também em presentear. Por favor, não duvide disso, não tenha a menor dúvida disso. Hoje o Senhor está dizendo, ore como se já estivesse definido, decretado aquilo que você está pedindo. E é essa oração que vai trazer sobre a sua vida
a convicção e a paz até que chegue a realização. Hoje, o que você quer pedir? Hoje, o que você precisa? Você precisa de quê? Fala para mim. Escreve aqui. Qual é o seu pedido? Vai escrevendo aqui no texto aí, na parte dos comentários. Escreve aí. Mas escreve com fé. Escreve assim: eu creio que vou ter isso. Eu creio que vou receber isso. Eu creio que o Senhor vai fazer aquilo. Vai escrevendo na autoridade, na fé. Porque hoje Deus quer decretar tempo novo sobre a tua vida. Vamos orar? Eterno Deus, Pai glorioso, graças te damos por tudo que tens feito nas nossas vidas. Tu és um Deus de amor, de poder, de milagre. Tu és um Deus incrível. Muito obrigado, porque não estamos falando com as paredes. Estamos falando com o Deus que criou o céu, a terra, o mar, tudo que neles habita. Agora a grande pergunta é: como, Senhor, que nós vamos duvidar de um Deus que fez esse céu? Como que nós vamos duvidar de um Deus que fez o elefante, que fez a girafa, que fez o colorido das flores, que fez as cachoeiras, que fez os lagos aonde a luz do sol se reflete? Senhor, é muito requinte, é muita criatividade, é muito poder. E nós sabemos que não somos obra do acaso. Por isso, Senhor, estamos falando com quem pode. E eu quero te pedir: resolve os problemas das nossas famílias agora. Restaura nossos filhos, restaura nossas esposas e esposos. Abençoa nossos pais, abençoa, Deus, os nossos avós. Senhor, vem com a tua mão de milagre nesse dia sobre a nossa casa, a começar em nós. Que a nossa postura de fé, que a nossa autoridade, que a nossa fidelidade ao Senhor venha gerar todo um sistema de comunicação positiva a todos que estão ao nosso redor e venha gerar fé a todos que estão ao nosso redor. Ah, Senhor, Tu és tão bom, tão poderoso, e bondade e poder andando junto só pode revelar milagre. Vem com o Teu milagre. Talvez alguém está orando comigo e está enfermo, talvez já desenganado. Senhor, cura, cura agora, vem com a Tua cura. Tu pode, Senhor. Nós rogamos ao Senhor, faz a cura, Senhor. Levanta desse leito essa pessoa. Pai amado, talvez um casamento já se desfazendo. Quanta tristeza. Deus, agora, toca no coração de cada casal aqui representado. Em nome de Jesus, que esse dia seja um dia muito feliz para cada um de nós. Em nome de Jesus, amém. Que bom orar com você, que alegria estar com você. E eu quero dizer que todas as manhãs eu estou aqui. Bom dia com oração. A gente tem uma palavra, uma oração, e a gente tem a fé. A fé sendo estabelecida, promovida, incrementada, alicerçando a nossa fé naquele que pode todas as coisas, Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Se você tem algum pedido, escreve aqui. Por favor, envia para alguém essa oração de hoje, porque a pessoa pode ser muito abençoada. E quero te falar mais. Quero te dizer que você é um campeão. Porque só de você ter ficado até o final desse vídeo, isso mostra que você está determinado a crer e viver o melhor de Deus. Deus vai te honrar. Deus vai te honrar. Eu não tenho a menor dúvida disso. Que Deus te abençoe muito. Muito obrigado pela sua atenção. E até amanhã, porque todo dia, bem cedinho, às 6 da manhã, a gente solta aqui o Bom Dia Coração. Até a próxima. Espero você. Gente, a única solução para o mundo é a igreja. Nós temos que fortalecer a igreja. Nós temos que amar a igreja, trabalhar, porque a única instituição que pode promover uma mudança no mundo é a igreja. Ah, pastor, mas está tudo lascado já, está tudo arrebentado, violência, corrupção, maldade. Ah, é? Então vai entregar a cidade? Então vamos embora, mano. Vamos embora, vamos dormir, vamos para a praia todo mundo, vamos embora. Ou nós cremos num Deus que, se tiver que fazer um milagre numa cidade do mundo, é a nossa. Ou nós cremos num Deus que, se a imprensa internacional
tiver que registrar um avivamento no século 21, vai falar que foi na nossa cidade através da gente. Enquanto temos fé em Deus, temos que crer no insuperável, no inimaginável. Nós nascemos para servir. Deus está contando com a gente para mudar a história. Ah, o Rio de Janeiro não tem jeito. Não tem porque você não tem jeito, então. Porque enquanto você tiver jeito, o Rio de Janeiro tem jeito. Porque você é um agente de Deus. Você é uma inspiração. E a sua lealdade inspira mais lealdade. E aquele que promove deslealdade, se convertendo em alguém leal, pode mudar a história da cidade, pode mudar a história do estado, do país. Já imaginou se os maiores corruptos dessa nação se tornassem como Zaqueu? A quem roubei, restituo quadruplicado, e metade dos meus bens distribuo aos pobres. Já imaginou se virasse mania? Já imaginou o que seria desse país se essa onda de Zaqueu acontecesse? A Ruth casa com um homem formidável, muda a sua história, entra para a história da vinda do Salvador Jesus. Está na genealogia de Jesus, uma moabita, uma estrangeira, uma improvável. Ei, aqui está cheio de improvável que Deus quer levantar e colocar na genealogia da história dessa cidade. Aqui está cheio de gente ofendida, maltratada, doída, ferida, empobrecida, que Deus pode colocar um Boaz na sua história, pode colocar uma porta de saída na sua história, pode colocar uma porta de vitória na sua história. Olha, mas você tem que crer e ouvir os conselhos sábios de gente que inspira lealdade.